que a imagem para mim do sujeito que invadiu o hospital municipal lá de Cidade Gaúcha. O elemento aí de azul encapuzado, ele já tinha baleado a pessoa, entendeu? Meteu bala na pessoa, aí não matou. A pessoa foi lá para o hospital para ser atendida. E aí é o momento em que o sujeito invade o estabelecimento, olha lá, encapuzado, tá vendo? Com a arma em punho, encapuzado, e ele foi até o ambulatório onde a pessoa estava sendo atendida e deu mais de 20 tiros na porta em direção ali do local onde o rapaz que tinha sido baleado estava sendo atendido. Claro, o rapaz já tinha sido baleado, levou mais tiros, outras pessoas ficaram feridas também. Aí, no momento que ele atirou lá dentro do ambulatório, dentro do hospital, um enfermeiro levou um tiro no ombro, um senhor de 50 anos, ele está internado. O alvo, que é um rapaz de 25 anos, que deu entrada lá, já estava baleado, ou seja, ele foi lá para tentar matar o rapaz. Acertou mais tiro, mas o rapaz, ele está com vida. E pelas informações, o rapaz foi baleado numa estrada rural lá do município de Cidade Gaúcha. E aí depois, a invasão no hospital municipal e mais tiros foram disparados lá em Cidade Gaúcha. Meu Deus do céu, quanta violência, hein? A polícia civil lá de Cidade Gaúcha já está investigando. O elemento, ele saiu recentemente da cadeia, o atirador fugiu e a polícia já teria ali o nome do suspeito de atirar e seria, qual seria também a motivação lá da tentativa de homicídio. Isso aconteceu em Cidade Gaúcha. Você viu a porta do ambulatório? Porque ele saiu procurando. Na onde que está o fulano? E aí todo mundo correndo porque ele estava com a arma em punho. E ele foi aí no ambulatório. Dá uma olhada. Conta comigo aí. Vem comigo aqui. Deixa eu contar aqui. Coloca aqui no monitor para mim para nós contar lá. Os tiros, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 só na porta. Aí no batente que eu acho que pegou um ou dois aqui. É mole ou você quer mais? O cara foi com vontade lá para matar mesmo o sujeito. A polícia está investigando e o caso realmente chama atenção.